Isso! Com a nossa rotina! Bora lá então juntos fazer a rotina? Vamos lá! E para começar, qual é mesmo o nome da nossa escola? Vamos juntos, vocês já aprenderam! Então vamos lá! Instituto Educacional Caminhar! Muito bem! E outra perguntinha! Qual é o nome da cidade onde fica a nossa escola? Vamos juntos? Ah, muito bem, juntinhos, hein? Jacareí! Muito bem, turminha. E o mês já tá acabando, né? Mas ainda não mudou o mês. Não, qual mês? Nós estamos, turminha, no mês de maio! E aí, turminha? Isso! 2020! Que turminha esperta! Parabéns pra vocês e obrigado por nos ajudar! Nós estamos muito contentes! E que tal agora nós irmos para o alfabeto? Vamos lá, turminha, junto com as tias! Vamos lá, hein? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muito bem, Carminha. Só aí. Ah, tá faltando alguma coisa, não está? Vai estar aí hoje, hein? Vamos ver. Até daqui a pouco, turminha.